O município de Tubarão, no sul do estado, recebeu na sexta-feira, dia 22 de março, o Seminário Estadual Autismo, Diagnóstico, Intervenção Precoce e Comportamento. A atividade foi promovida pela Frente Parlamentar em defesa dos direitos das pessoas com transtorno do espectro autista, coordenada pelo deputado estadual Pepe Colasso, do Progressistas. Para que a gente possa incluir essas pessoas com direitos, né, que lhe dê a permissão para ter um senso de igualdade, tanto na área da saúde, na área social, na área da educação. Para nossa surpresa, nós iniciamos esse seminário hoje aqui em Tubarão, com um número impressionante de pessoas, e aí a gente vê a magnitude, o tamanho que esse tema, né, é relevante hoje, e hoje inicia isso, né, com palestras importantes como a questão de diagnóstico, a questão de termos em Santa Catarina um censo completo para saber o número exato de autista que nós temos no nosso estado. Enfim, vários assuntos que nós possamos debater junto com as AMAs, a PAIS, vários assuntos em termos de inclusão. O seminário ainda será realizado em diferentes regiões do estado nas próximas semanas. A ideia é discutir políticas públicas de inclusão escolar e fomentar informações sobre as intervenções precoces e comportamento de alunos com autismo. Uma das palestrantes, a coordenadora da Fundação Catarinense de Educação Especial, Juliana Burato, abordou os aspectos específicos da avaliação biopsicossocial da pessoa com deficiência. São os vários olhares na pessoa com deficiência, visualizando as funcionalidades dessa pessoa em interação com as barreiras que ela enfrenta no contexto social, na sua vida, no seu cotidiano, é que vai restringir a participação dela, ou ela vai participar de maneira efetiva de acordo com os facilitadores que ela obtiver nessa sociedade para essa participação. Já a palestrante Jaqueline Reginato trouxe o tema das políticas públicas na área da saúde para pessoas com autismo. É importante para que as pessoas entendam e conheçam de que forma encaminhar da forma mais rápida possível, para que aconteça o diagnóstico precoce, para que essa criança que tem uma suspeita, ela possa ser atendida e estimulada o mais rápido possível, né? E que os profissionais na rede regular de ensino possam saber de que forma encaminhar essa criança para a rede da saúde. Para Fabiana de Melo Garcês, que também palestrou no evento, os debates tratados no seminário são fundamentais no contexto atual. É muito relevante na medida em que nós temos observado o crescimento substancial dos diagnósticos das pessoas com autismo, mas mais do que isso, ele é importante para que a gente pense e reflita práticas do melhor atendimento a esse público.